Olá, eu sou o Ramon e você está no canal das Curiosidades. Então, já deixa seu like e se é novo por aqui, inscreva-se. E hoje, finalmente é hora de irmos para o enigmático Piauí, no nosso último capítulo sobre os estados brasileiros. E esses aí já foram os estados que nós vimos até o momento e sem mais enrolação, vamos nessa! Com mais de 257 mil quilômetros quadrados, o Piauí é o 11º maior estado brasileiro e o 19º mais populoso, com 3,2 milhões de habitantes. Sua capital e maior cidade é Teresina, contando com uma população de 821 mil pessoas. O estado é dividido em 6 regiões e possui ao todo 224 municípios. Suas maiores cidades, além da capital, são Parnaíba, Picos, Piripiri e Floriano. Seu nome tem origem no tupi. Inicialmente, era chamado pelos indígenas de Piagui, que significa Rio das Piabas ou dos Piaus. Há também quem defenda que possa significar Terra dos Pajés. Os biomas predominantes do estado são a Caatinga e o Cerrado. Além disso, há duas grandes zonas de transição, entre o Cerrado e a Caatinga e entre a Caatinga, o Cerrado e a Amazônia, essa chamada de Mata dos Cocais. De acordo com o IBGE, o estado é a 21ª maior economia do país, com um PIB de 52,7 bilhões de reais. O estado se separou da Capitania do Maranhão em 1718 e tornou-se a Capitania do Piauí. Em 1821, o governo português transformou a capitania em província e, assim, permaneceu até a proclamação da República em 1889, quando tornou-se estado. Como sabemos, o Brasil declarou independência de Portugal em 7 de setembro de 1822. Porém, a independência chegou em momentos diferentes em regiões mais ao norte do país. No caso do Piauí, a província só passou a fazer parte do Império do Brasil em 1823. Foi lá onde ocorreu uma das mais violentas batalhas da independência, a Batalha do Genipapo, ocorrida em março de 1823. Nessa luta entre sertanejos e as forças portuguesas lideradas pelo Major Fidié, os portugueses saíram como vitoriosos, com quase 400 brasileiros mortos contra 19 de Portugal. Porém, acabaram perdendo grande parte do seu arsenal bélico. Com isso, meses depois, foram cercados na cidade maranhense de Caxias e obrigados a se render. Sua primeira capital foi Oeiras, localizada no centro do estado, até que, em 1852, decidiu-se inaugurar uma nova capital em uma localização melhor, às margens do rio Parnaíba, e assim surgiu a cidade de Teresina, que recebeu esse nome em homenagem à Imperatriz Teresa Cristina. Além disso, também é a única capital que possui uma cidade de outro estado em sua região metropolitana, no caso, a cidade de Timon. Ambas são separadas apenas pelo rio Parnaíba. Foi o único estado da costa brasileira a ser colonizado do interior para o litoral. Talvez esteja aí a explicação para o seu pequeno litoral, sendo esse o menor do Brasil, com apenas 66 quilômetros de extensão. No passado, já foi maior, mas houve perdas territoriais para o Ceará. E até hoje, os dois estados disputam por uma área de quase 3 mil quilômetros quadrados na Serra de Ibiapaba. Conta-se que no século XIX, o Piauí procurava uma saída para o mar e, para isso, cedeu um fértil pedaço de terra para o Ceará em troca de uma faixa litorânea,
em um acordo firmado em 1880, mas na verdade o litoral cedido pelo Ceará já pertencia ao Piauí, o que é mostrado em mapas mais antigos. O Piauí, na realidade, levou uma rasteira do Ceará, cedeu um rico pedaço de terra para reaver um litoral que historicamente era seu. Enfim, o conflito rola até hoje no STF e uma perícia do Serviço Geográfico do Exército deve ocorrer em breve. E ainda falando sobre o seu litoral, embora ele seja pequeno, é repleto de belas paisagens. Entre as melhores praias estão a do Macapá, a do Atalaia e a da Barra Grande. Porém, o ponto do seu litoral que você não deve deixar de conhecer é o Delta do Parnaíba, compartilhado juntamente com o Maranhão. No Delta, você pode apreciar os belíssimos lençóis piauienses, também chamados de melancieiras, embora a maioria esteja no lado do Maranhão. Ah, e é em seu litoral, mais precisamente no município de Cajueiro da Praia, onde está o Cajueiro Rei, apontado como o maior cajueiro do mundo e que disputa o título com o Cajueiro de Pirangi, no Rio Grande do Norte. A árvore conta com 3.880 metros quadrados, quase 300 metros quadrados a mais que o Cajueiro Potiguar. Você sabia que é lá onde está a maior concentração de sítios arqueológicos das Américas? Bom, no Parque Nacional da Serra da Capivara, existem mais de 700 sítios com os mais variados vestígios da presença do homem pré-histórico. É patrimônio mundial da Unesco desde 1991. Uma das mais importantes arqueólogas brasileiras, Aniede Guidon, hoje, aos 89 anos, se dedicou ao parque por quase 50 anos. Suas pesquisas encontraram vestígios humanos com quase 50 mil anos de idade, algo inédito no continente americano. Outro fato interessante sobre esse parque é que lá há um grupo de macacos-prego bastante observados por cientistas do mundo todo. Eles estão em sua própria idade da pedra, pois utilizam pedras como ferramentas para quebrar castanhas. Eles fazem isso há pelo menos 3 mil anos. No estado também, não deixe de conhecer o incrível Parque Nacional das Sete Cidades. Esse nome deriva das sete formações rochosas encontradas por lá. É repleto de formas rochosas, pinturas rupestres e árvores fossilizadas. Outro ponto que você deve visitar é o Parque Nacional da Serra das Confusões, com mais de 8 mil quilômetros quadrados, sendo esse o maior parque do Nordeste. É repleto de cavernas, grutas e, claro, pinturas rupestres. O estado também possui dois lindos cânions. O primeiro é o do Rio Poti, na divisa com o Ceará, onde os paredões chegam a ter quase 60 metros de altura. Outro bem desconhecido é o Cânion do Viana. Seus imensos paredões deixam a paisagem surpreendente. Grande parte do estado está localizado dentro do gigantesco Polígono das Secas. Entretanto, no sul do Piauí está o Aquífero do Gurgueia, uma das maiores reservas de água subterrânea do Nordeste, um gigantesco contraste com o resto do estado, que frequentemente sofre com a seca. É no Piauí onde está a maior usina solar da América do Sul. O Conjunto Solar de São Gonçalo tem a capacidade de gerar 864 megawatts de energia por ano e cobre uma área de 1.500 campos de futebol. Entre algumas festividades do estado, podemos citar o Festival de Inverno de Pedro II, o Corso de Teresina, o Encontro Nacional do Folguedo, o Reisado, o Bumba Meu Boi e as tradicionais festas juninas. Algumas de suas comidas típicas são
o arroz de capote, o baião de dois, o doce de caju e a famosa cajuína. E não posso deixar de falar do chouriço, um doce bem raro e típico em outras regiões sertanejas do Nordeste, como Ceará, Rio Grande do Norte e Paraíba. De origem portuguesa, ele é feito à base de sangue e banha de porco. O seu ponto mais alto é a Serra Grande, que atinge 865 metros de altitude. As cores de sua bandeira representam a integração do estado com o Brasil, onde o amarelo representa a riqueza, o verde a esperança e a data marca o dia da Batalha do Jenipapo. Por lá, enganar alguém é engabelar, mexer em algo é bulir, tirar sarro é frescar, lugar distante é caixa prego, desperdiçar é instruir, demorar é custar, falar muito é bodejar, e quando você quer gozar com algo que é muito antigo, é só dizer, é o novo. Alguns famosos e personalidades do estado são Frank Aguiar, Stephanie Cardoso, Whindersson Nunes, Sara Menezes e Zé Maguinho. Faz parte da Matopiba, a nova fronteira agrária do Brasil. Essa região produz 10% dos grãos do país. Não é à toa que no Nordeste é o terceiro maior produtor de trigo e o segundo maior produtor de milho. Seu feriado mais importante é o 19 de outubro, conhecido como Dia do Piauí. Nessa data, em 1822, a cidade de Parnaíba aderiu ao Movimento de Independência do Brasil, marcando o início do movimento libertário no estado. E bom, o nosso próximo capítulo será sobre o Distrito Federal. E esse foi o nosso vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa seu like aí, se inscreva se ainda não for inscrito. E por hoje é só, até a próxima, valeu e é nóis, fui!